crois que je vais aller acheter la gazette et la lire loin d'ici. Jogando carta de novo. Enviarei o baralho inteiro. No pé! Deus do céu! Pegaram! Je ferais mieux d'appeler la garde. Vous entrez comme ça chez les gens. Thank you.
toi.
ici. La folle. La bête. Pourtant, je n'ai pas trouvé grand-chose à mettre dedans au marché. Just sugar. Basta. Muito obrigado, desgraçados malditos. Se conseguirmos enviar isso, haverá ração extra para todos. Ah! Queres que eu vá até aí acabar com... Presta atenção. Jesus! Isso é um cadáver. Tenta voltar. Não vais me... Cristo! Obrigado, desgraçados malditos! Qui n'en reste rien!
Merda! Muito obrigado, desgraçados malditos! Encore un évadé de Bicêtre. Desgraçados malditos!
Ah, bolsa cheia de novo. Il y a de l'animation là. Ei, ouve-me! Eu disse que quero... On dirait qu'il se passe quelque chose. Hein? Oh! Creio que isso não é nada suspeito, é? Eu te esmagarei como o maldito verme que és.
barre maintenant, je ne sais pas. Thank you.
Mas o quê? É uma droga de um... Revela-te, desgraçado. Eu te esmagarei feito uma batata da puta. Você é um desgraçado maldito! Morre! Olá. Estou aqui há semanas e nunca ouvi sair daquele... Dedicado ao trabalho, então. Obcecado define melhor. Eu...
Senhor Germain? O ferreiro? Graças a Deus. Eles me mantêm preso há meses. Por favor, tire-me daqui. Primeiro, eu preciso saber sobre isso. Nós não temos tempo. Vou contar tudo o que eu sei depois de sairmos. Mas precisamos ir antes dos guardas voltarem. Muito bem, vamos. Não! Eles estão vigiando a entrada da frente. Precisamos descer as escadas e atravessar. Segue-me, então. E fique em silêncio. Nada demais, é só para retar. Do dia, peixe traíra. Ah!
Segue-me. É claro. Espere. Continua. Sim. Espera aqui. Sentinelas lá também. Qual é a tua importância como prisioneiro? Ei, tu aí! Para! Morre como um homem, covarde! Mas o quê? É uma droga de um porco. Merda. Por favor, socorro! Germán! Mudança de planos. Não precisa fazer nenhuma bobagem. Agora deixa o ferreiro ir. Para trás! Deus do céu! O que foi que eu fiz? Apenas o que precisaste. Venha, temos que ir. Sim, claro. Ravi de te ver. Obrigado, amigo.
Tu me fizeste um grande serviço hoje. Talvez tu possas retribuir, por favor. Sim, é claro. Eu criei o primeiro há alguns anos, em um contrato privado, para um homem chamado Lafreniere. Parecia um trabalho incomum, mas confesso que a curiosidade me ganhou. Recentemente, comecei a investigar esse tal Lafreniere e... o que eu descobri, não acreditarias. Ele é um templário. Foi o que descobriste? Sim. Eu creio que sim. Mas não sabia como encarar. De qualquer modo, fui descuidado e Lafreniere descobriu os meus esquemas. Manteve-me em prisão domiciliar desde então. Eu faço o que ele manda. Ah, mas principalmente... Onde posso encontrá-lo? Bom, Lafreniere é um homem difícil de encontrar. Pouco tempo atrás, eu o ouvi falando sobre proteger as entregas em Alloblé. Parecia algo sombrio, o que quer que fosse. Se eu puder perguntar, por que todo esse interesse nele? Ele matou alguém muito querido para mim. Eu quero saber por quê. Entendo. Minhas condolências. Virão à tua procura novamente. Tu precisas sumir. Sim, farei isso. Content de vous voir ici. Já
De que lado estás, então? Por que tudo? Ma parole. O que estás fazendo? Estás escondido. Il faut l'envoyer à Bicêtre.
resultados que puder, mas lembre-se de ter tempo suficiente para achar o assassino. Precisa recolher esses dados antes de ter com toda a integridade. Rápido. Ótima descoberta. Muito bom. Precisamos de tudo o que conseguirmos. Sabemos onde o assassino está. Chegue lá agora. Lento demais! O nodo de dados está começando a desincronizar. Algo não está certo. Melhor coletá-lo antes que perca todo o seu valor. Você o encontrou. Você conseguiu o óbito. Morre! Não lhe resta muito tempo. Para salvar o nosso agente. Ele está em algum lugar na simulação. Vamos torcer para que isso tenha algo de valor. O nodo de dados está começando a desincronizar. É melhor coletá-lo antes que perca todo o seu valor. Uau, isso deve deixar os nossos pesquisadores bem contentes. Deixar os nossos pesquisadores bem contentes. Espere, os dados estão coletados. Condenado! Morre! Isso será útil. Estou ouvindo coisas agora? Aqueles que nos opõem!
acontecer para que isso tenha algo de valor. Certo, temos a localização do nosso agente. Excelente. Isso pode ter grandes segredos da Abstergo. Apresse-se. Está quase sem tempo. O nodo de dados está começando a desincronizar. É melhor coletá-lo antes que perca todo o seu valor. Agente localizado. O agente foi recuperado. Mas lembre-se de ter tempo suficiente para achar o assassino. Vamos torcer para que isso tenha algum valor. Isso está codificado. Espere. Posso manipular. Enviando os dados para o laboratório. Uau, isso deve deixar os nossos pesquisadores bem contentes. Os dados estão se partindo. Chegue neles antes de nos perdermos. Suficientes para traçar a posição do nosso agente. Um instante, esse está codificado. Você o encontrou. Não tem muito tempo. Você conseguiu o óculos. Outros ainda precisam de ajuda.
sous la poterne là-bas. Só existem dois caminhos no final, cidadão. Não, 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 ne date pas d'hier. Toi, quel purgeur. Seigneur, tout va bien? Non. À l'aide! On marque! Au secours! C'est une insulte à l'odorat. Depuis combien de semaines es-tu là?
te vi na marcha. O que, que é? Não descias. Acho que não estavas lá de coração. É melhor não tocar nesse traidor. Não precisamos de gente como...